Oi pessoal, tudo bem? Sou Zé Eu sou a Marcos. Cristina. Então, a gente já pegou um vídeo para falar sobre política monetária, mas nesse daqui a gente podia falar sobre os principais instrumentos que são utilizados na política monetária. Perfeito, Cris. São três instrumentos principais que a gente pode mencionar. Tem o Open Market, o Redesconto e o Depósito Compulsório. Ah, vamos começar falando então do Open Market. Open Market, Cris, como o próprio nome já diz, é o mercado aberto. Então o governo pode ir no mercado aberto junto com as instituições financeiras, né, em todo o Brasil. Ele pode comprar ou vender títulos públicos de acordo com a sua necessidade. Então vamos supor que ele queira injetar dinheiro na economia, colocar recursos, dinheiro mesmo, papel moeda na economia. O que ele pode fazer? Ele pode comprar títulos públicos. Ele vai receber títulos públicos dos bancos, em troca vai colocar um monte de dinheiro lá no mercado via bancos. Ou se ele quiser tirar dinheiro da economia, ele pode vender. Então ele recebe dinheiro dos bancos e entrega em contrapartida os títulos federais para as instituições. Então isso daí, Cris, tem um impacto imediato, no curto prazo, na nossa economia, no nosso mercado. Porque é uma transação feita na hora, ali naquele momento. E o redesconto? O redesconto, Cris, é um empréstimo, uma modalidade de empréstimo que o Banco Central faz para as instituições financeiras. Então, a gente já viu em outros vídeos que os bancos, eles conseguem emprestar dinheiro um para outro durante um dia, durante uma noite, né? E em caso de necessidade para fechar o caixa, que daí sai a taxa DI. Só que os bancos podem, por algum motivo, ter uma dificuldade financeira de liquidez. Então, o Banco Central pode emprestar dinheiro para esses bancos. Por ser um caráter especial, específico, as taxas de juros cobradas nesse redesconto, nessa modalidade de empréstimo, são um pouco mais elevadas. Então, obviamente, por ter um caráter mais punitivo, quando eu faço esse empréstimo, o banco em questão, a instituição financeira, vai ter menos dinheiro para emprestar para o mercado, para os agentes econômicos, porque ele vai ter que ter um recurso que ele vai ter que repagar ao Banco Central. É, por isso que faltou falar então agora do compulsório. Isso, o compulsório, Cris, é um percentualzinho que é recolhido pelo Banco Central sobre todos os depósitos dos bancos, das instituições financeiras. Então, tudo que fica lá disponível para o banco, uma parte é recolhida para o Banco Central. Então, quanto maior esse percentual de depósito compulsório, menos dinheiro os bancos vão ter disponíveis para emprestar para empresas, para as pessoas fazerem suas compras, etc. Então, é esperado que isso daí tenha impacto no longo prazo na economia, porque quanto maior esse depósito compulsório, menos dinheiro disponível você vai ter no longo prazo para realizar os empréstimos e o consumo no mercado. Certo. Então vamos pensar assim, um resuminho, né? Uhum. Então a gente tem o open market, que então serve para controlar a liquidez diária do sistema financeiro e ele tem um efeito no curto prazo. Exato. A gente vai ter o redesconto, que vai ser um empréstimo de liquidez, uhum. E ele vai ter um efeito no médio prazo. Uhum. E por último a gente vai ter o compulsório, que vai ser para conter a expansão do crédito e ele vai ter um efeito no longo prazo. Perfeito, Cris. Agora só para fazer o link para fechar com a política monetária em si. Então, quando tem uma política monetária restritiva, ou seja, quero reduzir a liquidez do mercado, quero segurar a inflação, ou isso vai ter impacto na taxa de juros, a taxa de juros vai aumentar, o que eu posso fazer utilizando esses instrumentos? Então, no open market, para reduzir a liquidez, contém na inflação e, obviamente, pode ter um aumento na taxa de juros, o que você pode fazer? Você pode vender títulos públicos, você vai retirar dinheiro da economia. Na parte do redesconto, você pode cobrar taxas mais elevadas e prazos um pouco menores, né, para restringir mesmo a disponibilidade desses recursos. E da parte do compulsório, você pode aumentar o compulsório. Certo? Ao fazer isso novamente, você vai reduzir a liquidez, você vai ter uma inflação menor e a tendência é que a taxa de juros seja mais elevada. Certo? Agora, quando a gente fala de uma política monetária expansiva, ou seja, a gente quer colocar recursos na economia, a tendência é que a liquidez aumente, que a inflação aumente, que a taxa de juros fique um pouquinho menor. O que você vai ter como instrumento de política monetária para fazer uma política monetária expansiva? Do open market, você pode comprar títulos públicos, ou seja, vai estar colocando dinheiro no mercado, em troca o governo vai receber títulos públicos. Na redesconto você pode ser mais benevolente nas taxas e nos prazos, certo? E no depósito compulsório você pode reduzir o depósito compulsório, assim os bancos conseguem emprestar mais dinheiro. Ah, bacana, eu acho que dá para entender bem, mas aí se vocês quiserem entender melhor, vocês podem ver o nosso vídeo de política monetária. E se vocês gostaram, curta a gente, segue o nosso canal e até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Não perca o vídeo de política monetária. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau.